Vasques, no cruzamento. Sobrou. Toma. Vinícius Júnior. Tá parando e pegando um toque do Vinícius. Pegando o quê? Aí a imagem congelada, viu, Ross? Onde ela fica? Hum, e se Minas aí. Oh. É mão. É ombro. E em Madrid. Ombro vai, a bola bate, o ombro vai um pouco pra trás. E agora? Ah, é safado. É, é número Tu é bandido. Gol, hein? Tu é canalha. Ele tá dizendo. Tu é canalha. Que o Vinícius. Tu é bandido. Arrumou a bola no braço. Tu é canalha. Tem que prender. Confirmado o toque. O Vinícius fica indignado. Tem que prender. Tem que... cadê ele? Cadê? Ele? Levantamento a bola.